E aí, rapaziada do canal Sniper Solitário. Beleza, galera? Vamos uma caçada aqui, galera. Aqui. Ticutia, meus amigos. Galera, com 7 dias depois, galera, eu voltei pra mim. Me dá uma esperada aqui. Chegando aqui, galera, que tá moído das cutias. Ó, galera, não sei que dá de vocês aí puxar o zoom. Olha lá, galera, como é que tá ali, aquele negocinho branco ali, ó. Só cutia, meu irmão, aquele ali, ó. Tá moído. Tá bastante moído aqui, galera. Aí, acabei de chegar aqui na selva. Só usando aí. Aí, galera, juquirão na zona aqui. Que é uma juquira. É isso aí, galera. Galera, quero mandar um abraço aí pra um parceiro aí. O nome do cara aí é Reginaldo Barbosa. Salve pra você, parceiro. Mandar um salve aí também pro Piolho do Mato, salve pra você, meu amigo. E mandar também um abraço aí também pro meu parceiro Snipe AR Brasil. Salve pra você, hein, parceiro. Mandar um salve também pro Severo Caçador. Tamo junto, Severo. E é isso aí, galera. Tô aqui, né? Só no ponto aqui. Se surgir algum resultado, tô postando pra você. E outra, galera, aí, ó. Mudei a posição aqui do suporte. Agora vai pegar uma visagem mais bacana aí pra nós aí. Falou, galera. Tamo junto. Finalzão do vídeo. É isso aí, galera. Acabei de papocar uma cutia. Essa é grande. É pequena, não. Espera mais um pouco. Falou aí. Aí, rapaziada. Tendo aqui de novo aqui, galera. No vídeo aí, o tamanho da cutia na zona aí. Isso aqui é grande. Mostrar aqui a serva pra vocês aqui, galera. Vocês lembram aquela serva que eu botei de comer? Pra vocês verem, ó. Como que tá moído de cutia, meu irmão. Olha, ó. Olha, galera, ele tá furado delas aqui, cara. Ó, como é que tá aqui o furo delas. Bastante furado. É isso aí, galera. Deu uma cutia hoje, né? E essa aqui é grande. Ela veio dali, galera, ó. Ela começou a vir dali. Começou a vir dali. Vem, ficou. Passou por aqui, bem que assim. Ela passou aqui de baixo. Aí veio. Ela veio pro mundo da selva. Não quis comer na selva, não. Inventou de ficar embaixo dele. E o pá! Ficou mesmo na hora. Ciscou. É uma cutia boa de tamanho. Galera, que é uma cutia grande, galera. Ó. O tamanho dessa bruta. E gorda. Bota ela pra cá. Não está muito sangue, não. Galera, eu tirei bem. Rapadeira. Galera. Eu me arrependi de ter descido aqui. E é sério, galera. Rapaz. Meus amigos. Isso não é molecagem, não, galera. O que eu achei aqui, galera? A merda do viado, galera. Tem um fobotinho aqui, ó. Olha, ele cagou bem aqui, galera. Rapaz. Galera. Já vou embora. Porque tá fazendo muita luar aqui, não. Que tá comendo aqui, moço. Tá cheio ainda, mas só que eu não vou esperar mais, não. Porque onde que eu fico lá de casa é muito longe. Eu já vou embora. Vou limpar esse sangue aqui.
E é isso aí, galera. Galera, agradecimento aí por todos vocês aí, tá? Inscritos no canal. Galera, curte a grande. Galera, tipo, na pazona dela. Que assim, ó, bem no pescoção dela. Aí ficou de trás, eu vou fazer o quê? Na... É, curte a boa de tamanho, galera. Vamos embora. Que o viado tá comendo aqui. Vou tirar um dia pra mim vir esperar ele aqui. Falou, galera. Tamo junto. Tchau, obrigado. Alô.